Eu queria conversar com vocês sobre autismo e por que eu pessoalmente não vou ao psicólogo. Antes de mais nada, a gente precisa deixar umas coisas bem claras aqui. Autismo é uma coisa extremamente séria e que a cada ano vem ganhando mais atenção e compreensão da sociedade. Então, meu intuito com esse vídeo é de nenhuma maneira te dar algum conselho médico, psiquiátrica Psiquiátrico, desculpa, ou qualquer conselho de nenhum tipo, tá bom? O que eu estou fazendo nesse vídeo é falando da minha perspectiva de alguém que se autodiagnosticou como autista. Eu sei que isso pode parecer um absurdo, porque qualquer pessoa em sã consciência vai te aconselhar a ir a um psicólogo, a ir a um psiquiatra. E eu tenho algo para te contar. Aceite esse conselho. O espectro autista, ele vem de diversas formas, obviamente. Então, você tem pessoas que são muito difíceis de se comunicarem com o mundo, e você tem outras pessoas que são mais mascaradas, como é o meu caso. Eu consigo numa festa, eu consigo conversar com todo mundo, eu consigo ter uma vida Uh, na, na rua, conseguir ir à escola, conseguir ir à faculdade, conseguir seja lá onde for. Mas é sempre com uma extrema dificuldade e é sempre cansativo. Essa é a primeira coisa que a gente compreende como autista, é que o mundo inteiro e não é só uma bateria social como as pessoas falam não é porque o tempo todo você tem que estar se autoanalisando... para ver se a sociedade tá te entendendo como um ser humano normal ou se você é completamente louco então como eu disse tá autismo não é sobre nós é sobre como a sociedade percebe pessoas que não são comunicáveis e essas pessoas não comunicáveis, Vão a diversos pontos. Tá? Então, o que eu quero dizer aqui é o seguinte: autismo, autismo é extremamente sério. Agora, por que eu não vou a psicólogos? Imagine o seguinte: você se acha diferente. Você não consegue comunicar com as pessoas. E muitas vezes a pior coisa que você pode fazer para um autista é dizer: procure um psicólogo, ou procure um psiquiatra, ou um neurocientista. Porque ele vai se ofender. E outra: se ele é mesmo autista, ele não vai conseguir procurar ninguém. Então, o que, que acontece hoje em dia que não acontecia no passado? Temos as redes sociais. Hoje, se você pesquisar autismo, tanto em português como em inglês, você vai encontrar diversos canais, não só de profissionais na área, não só psicólogos e, e psiquiatras, mas você vai encontrar outros autistas. Você vai encontrar outras pessoas que, ei, eu faço coisas parecidas, eu tenho sentimentos parecidos com essas pessoas. Eu tenho alguns aspectos e eu sinto da mesma, da mesma forma essa bateria social minha dura muito pouco. E há é, outros questões aqui também. Não é sobre querer me definir para a sociedade, é querer me entender. E aí você vê que são pessoas funcionais, normais, certo? Não somos alienígenas, não somos de outro planeta. Eu acredito até que seja não é, pessoalmente um dom que as pessoas sempre são uh, mal interpretadas nesse mundo atual. Então, acho que talvez o, a palavra em si, autista, tenha que mudar com o tempo. Tá? Eu estou gravando isso em 2024, não sei no futuro como irão chamar, mas eu espero que o nome seja diferente, tá? porque não é uma doença, não é uma disfunção psicológica, não, são só pessoas que se comunicam de forma diferente com o mundo. Existem pessoas que são extremamente introvertidas sim né e autismo tá mais para lá ainda de uma pessoa extremamente introvertida tá? ela tem uma dificuldade muito grande não só né, de, se, de se comunicar com o mundo mas de aprender a se comunicar com o mundo então olha o que acontecia tá? como é que autistas tinham que lidar no passado? procurar um psicólogo, um terapeuta, seja lá o que você quiser chamar, tá? Um psiquiatra, um neurocientista, vários nomes, né? Porque é uma coisa tão ampla que muita gente vai conseguir analisar e muita gente vai trabalhar com isso, tá? Agora, o que que acontece quando você está conversando com alguém que não te compreende? Quando você vai num psicólogo, pode ter estudado quanto for, pode ter aprendido, e lido com os melhores, mas ele não te entende. Ele não é como você. E aqui no YouTube, em outras plataformas, eu falo, meu canal não é sobre esse assunto, é só um. Meu, meu canal eu sempre foco em notícias e política, tá? Então, se você gosta desse assunto, procure outros canais. Se você se identifica, se você acha que tem alguém na sua família, comece a estudar sobre. Não fiquem dependendo, não terceirizem a sua consciência, a sua mente para outras pessoas. Que às vezes ela pode ter as melhores intenções possíveis, mas ela pode não estar preparada. Aí quando você conhece diversas outras pessoas que passam pela mesma situação que você, que tem as mesmas dificuldades que você, que é mal interpretado como você, aí você para e pensa, olha, isso aqui é muito melhor que qualquer terapia que eu possa comprar. Que me faz me sentir uma pessoa, um ser humano. Ah, eu entendo agora. Então talvez eu não devesse escrever um textão quando eu falo com as pessoas. Talvez eu devesse escrever um resuminho. Né? Talvez eu devesse olhar mais nos olhos das pessoas. Talvez a minha sinceridade, que é a coisa que eu não consigo entender, porque as pessoas não querem a sinceridade. Tá? Talvez a gente tenha que jogar um pouco nas normas sociais. Talvez a gente tenha que se adaptar. Talvez a gente tenha que escolher os espaços que são para nós. Tá? E sempre nos preparar para quando precisarmos né, gastar a nossa pouca bateria social com o mundo. Tá bom? Então, esse é um vídeo. Não só chamativo, né, na ideia de que, ó, oh, meu Deus, é quantas pessoas vão ouvir isso? Mas se você é autista, se você chegou nesse vídeo, se você tá me ouvindo, você entenderá, tá? Não, <laughs> fala, conversa com alguém sobre você ser autista, vai super funcionar, não, tá? Então a gente tem uma forma diferente de aprender, uma forma diferente de se comunicar com o mundo, não somos pessoas diferentes por isso, tá? Tem pessoas, e aí que eu falo, é por isso que precisa mudar. Né? se um é um espectro tão grande assim, um espectro tão grande de autismo, é porque, né, meus queridos, a coisa não funciona tão simples assim. Tem pessoas que realmente precisam de uma ajuda clínica que não podem se comunicar com o mundo nenhum e tem algumas pessoas que apenas têm uma leve dificuldade e se acham estranhas nesse mundo, tá? Então esse meu vídeo aqui é para você. Que se sente diferente, saiba que não, você não é, tá? Existem muitas pessoas igual a você. Você pode pesquisar no YouTube, né? procure entender um pouco sobre. Autismo é extremamente sério, merece conscientização. Não é porque alguém é diferente ou uh, simplesmente é uma má pessoa por causa disso, tá? Então vamos lá, vou deixar esse vídeo aqui para vocês, né? compartilhe com alguém que vocês acham. Que se interesse por isso e até a próxima. Tchau, tchau.